Fala galera, Renato na área! Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje é dia de apresentar um novo morador da casa, moleque. Um novo morador da casa. Tô gravando esse jeito diferente aqui pra apresentar meu novo boné, mano. Vocês estão enjoados desse boné vermelho. Eu sei que eu uso sempre, tá ligado, mano? Então eu vou dar uma aposentada nele por um tempo, depois ele volta. Vamos deixar ele aqui. E eu voltei com esse boné aqui, esse aqui de florzinha, tá ligado? Eu usava bastante ele nas antigas. Então, tamo com um boné novo, mano. E não é só o boneco que tá novo, não. Tem um morador novo na casa, igual eu expliquei pra vocês. E não é clickbait, não é farsa, não é negócio pra ganhar visualizações, não é nada. Realmente, é um novo morador da casa. E eu acho que vocês não conhecem ele ainda. Ainda. Tá feliz com o novo morador da casa? Mano, eu tô, velho. Você é loucado. Por quê? Mano, porque o cara é pica, né, velho? Por que ele é pica? Ah, ele é legal. Tipo, tem uns bagulho. Vem pra somar, tá ligado? Não fica só de boa. Da hora, mano. Eu curti ele. Curtiu? Aham. Uh-huh. Ideia mesmo. Bom, vocês viram aí o que o Léo falou, né? O cara veio pra somar. É, infelizmente vocês não conhecem muito ele, porque ele não aparece tanto aqui no canal. Porém, ele é bastante ativo no canal. Tipo, como assim, né? Ele ajuda bastante a gente nos vídeos, porém em off, tá ligado? Ele ajuda muito, muita gente. Enfim, ele veio morar com a gente e agora ele vai reativar o canal dele, vai começar tudo. Enfim, eu vou apresentar ele pra vocês. Posso apresentar já o novo morador? Será? Será? Pode apresentar. O mais estranho, Miguel, é que tinha um quarto pronto pra ele. Aliás, tinha dois quartos pra ele e ele não quis nenhum. É, porque o outro lá, ele disse que é maior e tal, cabe as coisas dele, né? Então. Ó, temos dois quartos aqui na casa que ele poderia escolher. Sim. Temos esse quarto aqui, que a gente tá usando o quarto da bagunça. Quarto da bagunça. Então, aqui, isso pra ver é só quarto da bagunça. É um, mas dá pra usar como quarto. Qual que é o outro, Miguel? O outro é esse quartinho aqui, ó. Que é o quartinho das visitas. Ele podia ter escolhido esse aqui, né? Que é onde o visitante vem dormir. Você, às vezes, dorme aqui, não sei o quê. E, mano, ó, o quarto é grande. Ele não quis esse quarto também. É, porque falou que não cabia as coisas dele aqui. Então tá bom. Não sei, né? Então tá bom. Quem será esse novo morador? Não sei, mano. Ó, quem será? Eu posso dizer o seguinte, gente. Ele tem a mod trilha, que nem eu tinha falado pra vocês. Ele tem Airsoft. Ele tem um canal no YouTube também, certo? Só que ele não aparece tanto aqui no canal pra gente, né, Miguel? Sim. Que nem eu tava explicando pro público, ele ajuda bastante a gente, porém que ele aparece muito pouco. Sim, ajuda bastante, porém não aparece com frequência, né? Com bastante frequência. Agora vai aparecer sempre. Agora vai aparecer sempre. Meu Deus. Ó, vai lembrando, ó. Vamos fazer a contagem. A casa aqui tem eu, Roma, Léo. O Miguel não mora aqui ainda. Porém, como ele vive aqui todo dia, inclusive aqui, ó. É o quarto visitante, mas você vai olhar aqui as coisas aqui desse quarto? Ó, você vai olhar aqui, ó. Calma aí, deixa eu mostrar. Que é isso aqui? Uma cueca dos Estados Unidos, rapaz? É. Cara. Você não ama seu país, não? Você não ama seu país? Isso é uma cueca do Brasil. Enfim, mano, você vai olhando aqui, ó. Só coisa do Miguel. Ó, ó, a roupa do caçador que eu dei pra ele. Tudo jogada. Vamos ver. Olha, ó, roupa do caçador dele, ó. Enfim, ó, isso aqui é um verdadeiro quarto de moleque, velho. Olha isso aqui. Não mostra bagunça não, mano. Ok, vamos receber o novo visitante? Vamos receber. Então, galera, é o seguinte, o novo morador está aqui atrás dessa porta. Pra quem não sabe, isso aqui é a porta da frente da nossa casa. Vocês estão prontos? Ó, já tá batendo. Vocês estão prontos, novo morador, mano? Meu Deus, pode abrir, Miguel? Pode abrir. Pode abrir? Abre, abre. Vamos lá, hein? Tá aí ainda? Tá. Vamos receber um novo visitante. Ó, só as perninhas, olha. Só as perninhas. Os chinelos, mano. Tá de chinelo. Um novo visitante. Dá nada, mano. Não é vivo chinelo aqui. Só as perninhas, só as perninhas. Eu tô me sentindo em casa já. Aí, ó. Vai, vem aos poucos. Aê! Renan, mano, ele tá ajudando, mano, como eu falei, ele ajuda a gente há algum tempo já aqui no canal, tipo, nunca quis nada em troca, então, a gente viu bastante isso. Ele tem um canal, mano, ele fala super bem, e o máximo ele é completo, tá ligado? Ele tem moto de trilha, então ele tá me ajudando a comprar minha nova moto de trilha, inclusive, ele vai lá comigo comprar minha moto, né? Vamos. Já decidimos a minha nova moto de trilha, tá, galera? Renan já sabe qual moto vai ser, e eu creio que amanhã a gente já vai buscar a moto de trilha. Vamos. Amanhã a gente já busca nosso mod trilha, então o Renan vai ajudar a gente nessa. Ele joga airsoft também, gente, airsoft, ele tem uma airsoft muito bruta, muito louca. Enfim, Renan, eu quero saber de você, o porquê você não escolheu os quartos prontos, mano?
Cara, era tipo muito pequeno, daí pra mim colocar a minha moto ali dentro, pra mim poder colocar minhas coisas, meu PC, minha mesinha, ia ficar tipo muito apertado, acho que não ia ficar confortável. Mas como assim? Ele quer colocar a moto dentro do quarto? Moto? Ah, como assim, velho? Não, a gente já tá vendo, vou mostrar aqui, ó, já tá aqui já. Não, eu quero colocar minha moto, quero ficar perto da moto. Ah, dela, tá, ligado? Entendi. Galera, aqui ó, eu vou explicar pra vocês a casa. Aqui tem uma sala. E aqui ó, que eu não vou mostrar muito bem o quarto dele, aqui é outra sala. Aqui a gente tem um plano. A gente quer fazer uma sala de jogos aqui. Como assim uma sala de jogos? Qual que é o meu plano aqui pra essa sala? Uma mesa de sinuca aqui, tá ligado? Uma de pimbolinha aqui, eu sei, os lugares ainda não estão muito bem definidos. Aqui um sofazão, aqui uma televisão com videogame, etc. Pra ficar uma área assim bem legal pra gente começar a se reunir mais, tá ligado? Por mais que a gente é bastante reunido, toda a galera é muito unida aqui. Às vezes sempre tem aquele que fica lá no quarto jogando, aquele cara que fica no quarto escondidinho, aquele cara que, né, fica fazendo outras coisas. Enfim, aqui a gente vai conseguir juntar melhor um grupo, certo? Então, não dava pro Renan escolher isso aqui. Porém, eu falei, não, você pode escolher outra sala. E ele escolheu. Posso mostrar seu quarto? Pode. Assim, ele não tá pronto ainda, igual você falou. Ele não. Tá em fase de preparação. Isso, tá meio bagunçado ainda. Eu trouxe algumas coisas, tipo, tô organizando, tô deixando do meu jeito. Tá mais organizado que você, hein, Miguel? Tá mais organizado que eu. Eu vou arrumar o quarto, eu vou arrumar. E mano, é o seguinte, isso aqui, como eu falei, isso aqui não é clickbait. Ele já trouxe todas as coisas da outra casa dele aqui. Tá tudo aqui, tá? A moto dele, o airsoft dele, cama, guarda-roupa, tudo. Eu vou mostrar. Já trouxe tudo já, cara. Vamos morar aqui. Melhor, mostra você. Apresenta o seu quarto aí. Cara, esse aqui é o meu quarto. Ele não tem porta ainda. Por que? O que você vai fazer aí, mano? É, o quarto que tinha porta é muito pequeno, mano. Daí eu tipo, escolhi esse quarto. A porta é grande, mas eu vou ter que mandar fazer uma porta. Mas é o de menos, tá ligado? Vou fazer a porta. Mas semana que vem já vai ter a porta aqui. Não, semana olha aqui, mano. As coisas dele já tá. Tem uma moto de trilha aqui, velho. Minha moto, mano, eu falei que eu queria um quarto que coubesse minha moto. Nossa, ficou máximo. Eu tô invejando isso aqui, porque eu queria minha moto de trilha no meu quarto. Porém, eu moro lá no segundo andar, mano. Então, pra subir a moto lá em cima, meu amigo é um trampo. Então eu vou deixar minha moto no quarto dele. Pode não, ser. Não. Aqui só cabe uma moto, só uma. Se colocar a sua, vou passar por cima da sua moto aqui dentro. Ah, coitado. Mano, pra quem não sabe, isso aqui eu já tinha apresentado essa moto, é uma KXF Kawasaki 250. Vai tomar pau da moto que eu vou comprar. Mas enfim, isso aí é. Vocês vão ver. Ele vai ser o meu maior inimigo na trilha. Ele e o Roma, tá ligado? Mas, mano, essa moto aqui é bruta, importada, cara. Enfim, gostei. Vocês podem ver, ó, que ele já tem uma roupa de militarismo aqui, ó. Quer dizer, quem joga airsoft? Joga airsoft, mano. E dá pra usar, tipo, pra mim fazer outros vídeos essa roupa aí. Sim, ah, já quer entrar no caçador de lenda. Já. Que você acha, gente? Não sei, tem que ter uma votação, né? É, e tem que passar. Tem que passar no teste, tem que ter uma votação. Que você acha? Eu acho que vai passar no teste se tiver o teste, hein, mano. Será? Ideia. Se ele joga airsoft, eu acho que a mira dele é boa, tá ligado? É. Bom, vamos lá. Aqui. Mano, ele tem um PC Gamer. O PC Gamer dele é melhor que o meu, viado. Caraca. Tem o PC Gamer, por enquanto você tá sem mesinha. Tá preparando ainda. Não, tô, a mesinha eu vou trazer logo logo. E o que que lá em cima lá, mano? Mostra pra gente. Não, aquilo é um segredo, gente. Não, pode mostrar. Não, é um rapidinho, segredo. Mostra rapidinho. Eu vou mostrar então. Tá, rapidinho. Rapaz, meu Deus, que é isso, velho? É um lagarto. É um avião. Rapidinho. Rapidinho. Coisa rápida. Não, rapidinho. Meu Deus, que vai ser de dentro? Ah, mas caramba, caramba, tem um pano dentro do pano. Mas essa aqui é minha arma de airsoft, tá ligado? Ah, deixa eu ver. Rapidinho, mano, vocês não tem noção que arma é essa aqui, velho. Esse aqui é um bagulho top, mano. É um bagulho lindo. Quem sabe um dia, mano. Pega! Quase acertei o Léo, moleque. O bagulho tá funcionando. Renan, não vou mexer tanto. É não, sua. Vou deixar aqui. Você já tá armado, então. Não, já vem pronto, já. Já tem? Já vem pronto. Essa aqui é do Renan, tá, gente? Ele joga airsoft também. Vai convidar a gente pra jogar junto? Vou. Depende. Vai levar um couro. Mano, então tá aqui o quartinho do Renan. Assim, quartinho não, um quartão, né? Quartão. Escolheu logo um quarto gigante, né, mano? Ele vai fazer uma porta aqui, né, que corre e tal, bonitinho, sem estragar a casa, lógico. Ele vai fazer algo que dá pra retirar futuramente, porque, que nem eu falei aqui pros meninos, essa casa aqui, eu não sei quanto tempo vai durar. A gente gostou muito dessa casa, a gente se apegou muito a ela, tá ligado? Porém, a gente tem que lembrar que o nosso contrato é de um ano, e provavelmente depois de um ano, a dona dessa casa vai querer a casa, então a gente vai ter que se mudar. Então a gente vai ter que deixar tudo do jeito que a gente encontrou. Do jeito que a gente vê, a gente vai ter que deixar. Então, relaxa, a gente vai fazer tudo pra preservar a casa ao máximo. E, mano, tô bastante feliz que o Renan tá aqui agora pra
pra quem não sabe, o nome dele é Renan. Eu vou deixar o canal dele aqui na descrição, caso vocês queiram lá dar uma olhadinha no canal dele. Ele vai reativar com força com a gente. A gente vai tentar colocar ele no Caçador de Lenda, tá, gente? Mas é aquela, não é porque ele é nosso amigo, que ele mora com a gente, que ele pode entrar no quadro, não é assim. Todo mundo teve um teste pra entrar, todo mundo teve vários parâmetros pra entrar no quadro, não é tão fácil assim. Mas eu tenho mais uma coisa pra mostrar, tipo, pra poder entrar pro Caçador, mano. É uma coisa a mais. Mostrar? Pode. Uma pistola. Eu não sabia disso aí não, Renan. Sabia não? Dessa eu não sabia. Tem uma pistola aqui, uma 1911. Tenho. Coisa mais linda. É igual a minha, será? Acho que é melhor. Ah, peraí, deixa eu pegar a minha. Peraí, não mostra ainda não. Pega lá. Vamos. Ixi, tá fechado. Meu Deus, tá fechado. Tem que pegar a chave secreta. Galera, aqui tá meu quarto de armas. É uma 1911. Eu tinha uma 1911. Essa aqui, ó. Essa aqui é uma 1911 top. Ele falou que tem uma dessa, não sei não. Vamos ver se é mais top que essa aqui, porque essa aqui é cromada, meu amigo. Eu duvido se essa aqui, essa dele é mais top que essa daqui. Vai, ó, mas essa aqui é minha, ó. Aí ficou difícil. Então vou mostrar, peraí. Mostra. Ah, é preta. Não, é bonita. É, assim, mesmo modelo, galera. Mesmo modelo. Galera, é o seguinte, eu quero que vocês votem qual arma vocês acham mais bonita. É tipo assim, é o gosto, tá ligado? Essa aqui é uma preta. Ela tem essa parada aqui que a minha não tem. É uma entrada de ar. É a DT ar-condicionado. Você pode ver que tem vidro elétrico. Direção hidráulica. Pente hidráulico, enfim. Tem uns furinhos aqui no meio. A dele é estilosa. Cabo em madeira real e preta. Então votem aí. Número 1, que é do Renan. Deixem nos comentários. Ah, eu prefiro a pistola do Renan. Ou a número 2. A minha, assim, é uma versão mais clássica. Deixa eu ver se a sua tem o gatilho. Tem. É igualzinha. Tudo. Porém, a minha é um aço escovado. A minha também faz tudo, ó. A sua não é plástico, não, né? Não, metal. Ó, metal, ó. Ou vocês deixem no comentário 2 qual vocês acham mais bonito. Eu prefiro a cromada, que eu acho que dá mais ação. Ou tem essa. Enfim, vocês deixem nos comentários, mas em breve, o Renan, a gente vai ver qual que é mais bonita daquele jeito, assim, ó. Daquele jeito, sai de costa. Um, dois, três, corre! E a gente vê, tá ligado? Então, mano, você pode ver, ele tem uma pistola também. Renan, você já tem um ponto positivo. Você já tem armas, só manusear armas. E só que assim, fala aí, Miguel. Ele acha que é só isso? É, falta... Falta ter uma estabilização também, né? Falta bastante coisa ainda, Renan. Não é tão fácil assim não, cara. Tá, mas vocês podem se inscrever. Mas assim não... que abrir vaga no concurso... Vou deixar meu currículo então. Tá bom, pode deixar. Enfim, esse aqui é o quartinho do Renan. Gostei bastante. Inclusive, a gente já vamos tocar nesse assunto de quarto. Eu queria muito arrumar o meu, galera. Eu vou mostrar o meu lá rapidão pra vocês. Pera aí, Renan, eu já volto, tá? Tá bom, beleza. Enfim, estamos aqui no meu quarto. Eu queria tocar nesse assunto de quarto, por quê? Eu quero muito arrumar o meu quarto, porque o meu quarto é simples, tá ligado? Você pode ver que agora o meu quarto tá com duas mesinhas, tá com duas telas de PC, tá com o meu peixe aqui Jet Li. A cama tá simples, enfim, eu queria pintar essa parede aqui de vermelha, provavelmente pintar essa parede aqui de preto, não sei. Colocar minha placa aqui de milhões e pintar, sei lá, colocar minhas armas aqui. Estilo meu quarto antigo, tá ligado? Pra quem não lembra, meu quarto era bem bonito, cheio de LED. Então eu queria algo bem, bem chamativo, tá ligado? Então, em breve eu vou soltar o meu quarto gamer. Tipo, vocês podem ver que eu já tenho uma cadeira gamer, exclusiva e tal. Tem tudo gamer. Só falta uma restauração aqui nesse quarto, tá ligado? LED, quadros e pra gente ter um fundo até melhor pra gravar, tá ligado? Então em breve eu também vou estar arrumando meu quarto e vamos ver qual vai ser o projeto do quarto do Renan. Vamos lá de novo, né? Porque é lá embaixo. Caralho, mano, é o seguinte, o meu quarto lá, eu tenho uns planos pra ele. Qual que é o plano desse quarto aqui, só pra mim ter uma base? Ó, o plano pra esse quarto aqui, eu já até comprei, na verdade. LED, colocar LED nele, tipo, algum lugar. Ou lá em cima, tipo, naquele... Aquele caixão ali. Aquele negócio. Ou embaixo aqui, todo tipo, contorno do quarto. Legal. LED, eu já comprei, já. Que cor? Não, eu comprei aquele de controle, você troca a cor. Ah, da hora. Tipo, RGB. E o seu PC vai ficar aqui, vai ficar ali? Vai ficar aqui, porque daí, tipo, eu fico aqui de frente, quem entra no meu quarto eu vejo, sabe? Tipo, eu vou colocar aqui a mesinha. Ah, entendi. Porque se eu colocar lá, fica de costas, daí fica ruim. Legal, gostei, mano, gostei. Gostou? Tá feliz com o morador? Tô feliz, mano. Ele é um cara gente boa, eu gosto dele. Um cara completo, né, mano? Você tá doido? Não, assim, o pessoal tá feliz, mano. Imagina eu, tipo, mano, é muito da hora estar aqui, mano, morando aqui. Tipo, é um sonho. Tô feliz pra caralho. É sim, é o sonho do Renan, porque, mano, ele tá morando comigo, tá ligado? Ih, mano. Tadinho do Renan.
Mano, mas é isso, eu só queria falar pra vocês que o Renan, ele não é um novato, tá? Como eu falei, ele já tá ajudando a gente há um tempo aqui no canal, porém sempre atrás das câmeras, sempre sem querer nada, e quem convidou ele pra morar aqui foi eu. Eu quis, passou por aprovação diante de todo mundo, eu falei com o Léo, falei com o Roma, e todo mundo aceitou, todo mundo, tipo, o Renan é um cara assim, honestidade 100%, índole 100%, é um cara que, né, a gente pode dormir com as portas abertas aí, é um cara 100%, não tem cara de confiança nossa. Então é um cara que veio pra somar, todo mundo adora ele. Espero que vocês também curta ele aí. Lembra, no canal dele tá aqui na descrição. Vai voltar com o canal ou não vai? Não, agora eu vou, mano. Com tudo. Lembrando, já fiz um vídeo já, tipo... Aqui da casa? Aqui da casa. Até na votação do pessoal, tipo, se vocês me aceitavam aqui. Aham. Uh-huh. Então, foi antes de eu gravar esse vídeo, porque antes. Esse processo de mudança aqui já foi, já tá uma semana aqui praticamente. Já. Já tá um tempinho já. E aí, depois você vai filmar tudo o seu quarto, vai filmar mostrando a moto dele, a gente lá comprando a moto, a gente fazendo os desafios da trilha. Enfim, gente, tá marcado, mano. Daqui um dia, dois dias, a gente tá indo lá comprar minha nova moto de trilha. Ele vai comigo, vou ver se meu pai vai também. E aí vai ter a nova moto de trilha aqui do canal. Tô muito feliz. Renan, seja muito bem-vindo. Obrigado, irmão. É nóis. Valeu, obrigado mesmo. Obrigado a todo mundo da casa, tá ligado? Todo mundo que me aceitou aqui, obrigado mesmo. De coração, cara. Vou levar isso pro resto da minha vida. Ó, agora só falta você morar aqui, hein? Só falta eu? É. 2.000 de aluguel. Quanto? R$500 de água. Tá tranquilo. Filho, morar, por favor. Deixa eu morar com a minha mãe mesmo. Olha aqui pra mim, Matheus. Louco, hein? Tá cheio de gente nova aqui na casa, hein, mano? E aí, Matheus? Pra quem não conhece o Matheusão aqui, mano, é meu personal trainer, é o cara que vai me deixar monstro. É nóis, mano. Gostou da casa, mano? Massa, top, nervoso. Só não gostou da piscina que é amarela, né, mano? Verde, né? É, a piscina é verde, mano. Olha aqui, galera. A piscina tá verde. E eu quero que deixa mais verde ainda, que eu vou pegar um dia pra limpar ela. Deixa comigo. Aqui também, gente, a gente vai pintar esse muro, né, Miguel? Já tá os projetos, tá quase tudo pronto pra gente pintar. Tá tudo certo pra gente pintar esse muro, que tá horrível, né, mano? Tá feio. Mostra melhor aí pra eles, mano. Olha a situação que tá isso aqui, velho. Preto, tudo descascando, tá ligado? Aí. E a piscina, mano? A piscina daqui a pouco. Ah, lembra do meu jacaré que tinha sumido? Ali dentro. Você, mano, verdade, mano. Quando você tava viajando, eu tava criando dois jacarés aqui. Não, sumiu. Sumiu. Aquele pop nem sumiu, agora acho que eles vão voltar. Tava criando do mesmo jeito que tava antes. Você é louco, mano, credo. É isso aí. Tá feliz, Léo, com o novo morador? Mano, eu tô, não, cara. Renanzinho é top, velho. Falei, veio pra somar. Veio pra somar, né, mano? Aham, bagulho louco. Ó, se liga esse gol aqui, ó. É pato, freguei esse aqui já, ó. Ah! Nossa, Léo. Esse é o gol? Esse é o pato? Gente, eu vou aproveitar e vou atualizar vocês aqui. É, como tava sendo muito vídeo da prisão abandonada aqui no canal, eu fiquei mais ou menos uma semana postando vídeo aí só da prisão e deu uma desatualizada aí. É o seguinte, aqui na minha cidade só chove, galera. Só chove. Infelizmente só tá chovendo. Hoje deu um sol, graças a Deus. E vou atualizar vocês como tá tudo aqui. É, já vou aproveitar e emendar esse vídeo aqui mesmo. Mano, a minha XT tá tudo bem, tá ok. Muita gente falando, ah, você vendeu a XT? Mano, ela sempre tá aqui. É uma moto, pô, corre. A minha XJ, galera, nem se fala. Ela tá aqui, eu coloquei retrovisor agora. Tá mais linda do que nunca. Tá zero. E o Camaro, Renato? Meus amigos, o Camaro tem um problema. Ele não pode sair de casa. A gente tá tentando arrumar um parceiro de pneu mais uma vez. Porque, galera, ontem eu fui fazer um drift com ele. Eu quase estourei o pneu dele. Tá vendo aqui, ó? Mano, olha isso aqui. Olha isso daqui, meu irmão. Isso aqui é dentro do pneu, mano. Aí, o pneu criou cabelinho, tá ligado? Olha aquilo ali, mano. Você já viu o pneu com cabelo? Pois é. Esse aqui tem, ó, é cabelo mesmo, ó, chega a doer, sei lá. Então se vocês quiserem um pneu com cabelo, mano, é só entrar em contato aqui comigo que a gente dá um jeito, tá ligado? Eu consigo fazer o pneu ter um cabelo, mano. E esse aí, esse aqui também é o carro do Renan, certo? O Renan, por enquanto, ele tem um Gol e uma moto de trilha. Só que em breve ele falou que quer comprar uma moto grande, uma moto 600 cilindrada. Eu não sei qual que é. Vamos lá no canal dele que ele vai comentar sobre qual vai ser a nova moto dele pra ele andar com a gente. Mano, então é isso aí. Eu quero muito que vocês aceitem um novo morador. É um cara que vem só pra somar. Ele vai estar muito agora nos próximos vídeos. Se vocês querem ele no caçador, mano, deixa aqui nos comentários. Sinceramente, eu não sei se eu coloco mais gente no caçador. Tá precisando, porém, é aquela, tá ligado? Tem muita gente que não gosta de novos participantes, então, mano, deixa aqui nos comentários se vocês querem que o Renan vá pro caçador de lenda e a gente faz aquele famoso teste com ele. O Miguel ainda tá em testes também no caçador, ele não tá totalmente 100% no caçador ainda, ele vai passar por teste também, tá bom? Então é isso aí, mano, vou deixar esse vídeo por aqui, mano, se você gostou, deixa o like, tamo junto, valeu, é nóis e fui!